O retorno do carnaval foi preparado uma infraestrutura que foi solicitada pela Polícia Militar, no qual nós isolamos a área, gerando um ambiente controlado, com controle de acesso, pulseiras para todos os organizadores das bandas distribuírem aos foliões, revista com detector de metal na porta e, caso necessário, uma revista com outra bateria de seguranças. As bandas dobraram o número de seguranças por uma exigência também da Polícia Militar, duas torres de acesso de vistoria para poder fazer um controle melhor, drones para controlar a multidão pela Guarda Municipal e as forças também integradas da Guarda Municipal, Polícia Militar, Secretaria de Cultura e a fiscalização de ambulantes que faz todo o entorno. Tudo que foi feito está dentro do que protocolarmente foi colocado no papel e na nossa reunião de elaboração desse novo formato. E eu acredito que a implantação a partir de hoje aqui com o Foliões da Ponte seja um sucesso para todas as bandas daqui em diante. A mudança é boa, pô. Lógico. Porque os caras que vêm fazer as coisas erradas, eles estão lá fora, eles não vão entrar aqui. Eles não vão entrar aqui. E é bom para todo mundo.